Bolho de morango. Melhor de carícia. Bolho de morango. Em nono lugar. Em oitavo lugar. Em sétimo lugar. Em sexto lugar. Em quinto lugar. Who did? I did say, who did poop? Em quarto lugar. Em terceiro lugar. Em segundo lugar. Take 6 feet back. Back up. Back up. What the hell? What? Hey! No! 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 Em primeiro lugar.